Então eu queria apresentar e agradecer Thales Gomes. Ele já é nosso sócio aqui no Mandando Bem. Thales, muito obrigado. Prazer estar com você aqui mais uma vez, Luciano. O Thales já foi listado como um dos 30 jovens mais transformadores do Brasil. Não, eu não quero que vocês enganem ela. Nem a mim, nem a quem está em casa. Falei a verdade. Senhoras e senhores, para enfrentar a banca de investimento do Mandando Bem... do Brasil. Bom que você fez seu protótipo, né, vendendo em redes sociais, mas se você quer de fato criar um negócio maior, que é o que está aparecendo que você quer aqui para nós, você vai ter que ter seu e-commerce, né? Então, eventualmente, você vai ter que começar a de fato criar um site onde as pessoas possam entrar lá e comprar com mais facilidade. Saindo do caldeirão, se você fosse aprovado, como é que você pretende colocar esse negócio no ar? É estudar, é me capacitar e buscar os meios para que essas coisas aconteçam. Inclusive, eu me comprometo aqui, tá, Luciano? Se ela for aprovada pela banca, eu vou pegar, que é meu amigo, o maior especialista em e-commerce do país, o Alfredo Soares, para te dar um ano de consultoria grátis. Eu me comprometo. Se for aprovado por essa banca, a gente vai entregar isso. Uau! Talvez você possa fazer uma linha mais premium, onde é cortada na tesoura, feito no fogão a lenha, e você pode, inclusive, agregar valor ao seu produto por causa disso. Mas ter uma linha também onde você consiga escalonar isso. Mas você concorda, Zé? Super concordo, Tarly. Você não tá conseguindo abrir. Deixa que eu abro pra você. Muito bom. Daniela, muito bom sabado, de verdade. Parabéns. Deixa elas. Então é o seguinte, elas experimentam. Quer dizer. Liberem, conversem, discutam e me mandem um envelope com o resultado, se vocês decidiram que sim, a Dani tá mandando bem e a gente deve investir nela ou não, seguimos amigos. Fechou? Fechado. Fechado. Começo. Obrigado, obrigado muito. Adorei. Super. Super. Muito, muito obrigado. Dani, a gente se vê já, se Deus quiser. Bom, gente, sempre é uma grande responsabilidade preencher esse envelope, né? Eu não sei vocês, mas assim, eu acho que a Junqueira tocou num ponto importante ali que ela tá meio perdida. Qual é a visão de vocês? Eu não sei se ela tem tanta clareza assim do qual é o sonho dela e qual é o caminho. Na verdade, eu acredito que ela vai ter que experimentar. A única maneira dela realmente saber o que é experimentando. Se você conseguiu, talvez ela tenha condição.